Muito boa noite a todos, sejam bem-vindos a mais um Camisola 10. Hoje um pouco mais cedo do que o habitual, devido também à diferença horária entre Portugal e a Polónia, onde está diretamente o nosso convidado. O convidado de hoje no nosso programa temos o Flávio Paixão, jogador de futebol do Lechia Gdansk, da Polónia, e é simplesmente o melhor marcador português da Liga Polaca. Mas antes de irmos ao encontro do nosso convidado, dizer-vos que podem deixar os vossos comentários e perguntas no chat desta emissão, que serão colocadas no final do programa ao nosso convidado. Pode também contribuir e ajudar o nosso canal no ticker que está a passar em cima no seu ecrã, pelas diversas formas, por MBWay, com o número 967150599, pelo nosso Patreon, no seguinte link, ou por IBAN. Toda a nossa equipa agradece. Faça um like na nossa página e também, se ainda não o fez, então subscreva o canal no YouTube. Agradecer à Lisbon Showshine pela confiança em divulgar a sua marca no nosso canal, uma empresa 100% marca portuguesa, especializada no tratamento de calçado masculino, polimento, entre outros serviços. De igual modo, também agradecer à Legend Hot Dog com os seus melhores hot dogs da linha de Cascais. O nosso enorme obrigado. Se quer divulgar e publicitar a sua marca ou o seu produto no nosso canal, então contacte-nos e daremos todas as informações necessárias. Saudar a todos que estão aí deste lado e que vão ficar na nossa companhia durante todo o nosso programa. Apresentando o nosso convidado de hoje, onde teremos mais um momento único W Sports e que todos vão ter a oportunidade de ficar a conhecer melhor este fantástico jogador. De seu nome, Flávio Emanuel Lopes Paixão, tem 35 anos, natural de Sesimbra, jogador de futebol, avançado da equipa do Lechia Gdansk da Polónia, é o melhor marcador português na Liga Polaca, com 14 golos até ao momento, isto no campeonato. Boa noite, Flávio, bem-vindo à W Sports. Agradeço a tua presença no nosso programa Camisola 10, começando por te perguntar quem é o Flávio Paixão. Boa noite a todos, obrigado pelo convite. Antes de mais, é um prazer para mim estar aqui com todos. Obrigado, o prazer é meu, Flávio. Obrigado também por aceitares o meu convite e estás aqui em direto, desde a Polónia, aí desse lado, aqui em direto no nosso canal, a W Sports. Exato, pronto. Respondendo à pergunta, quem é o Flávio Paixão? O Flávio Paixão é uma pessoa muito ambiciosa. Que começou a jogar futebol muito cedo, com 5 anos. Lutei sempre por tudo o que eu quis, todos os objetivos que eu me propus, sempre luto por alcançá-los, e neste momento tenho 35 anos. Creio que tenho feito uma carreira boa ao passar dos anos. Tenho batido muitos recordes aqui na Polónia. Continuo a bater recordes e essa é a minha motivação diária, é realmente cada dia acordar e querer ser melhor que ontem. Por isso, creio que todos nós temos de estar preparados para o dia que vem aí e dar sempre o melhor de nós. É isso mesmo, Flávio. O nosso programa tem no seu número o 10, é o chamado Camisola 10, destinado para os. Já tive aqui convidados que diziam que este programa é destinado só para os craques. Nada disso, é para qualquer um, qualquer atleta. Mas pergunto-te o que é que. Se já vestiste esta camisola algum dia, este número 10, e o que é que esta camisola te diz? Sim, já vesti várias vezes a camisola 10. Lembro-me quando fui para a Espanha jogar à bola. Quando fui para a Espanha jogar, tive 3 anos a jogar número 10, segundo ponta de lança. Quando estive no Irão também passei muito tempo a jogar com a camisa número 10, a segundo ponta de lança. Por isso Então acho que é um diz-te muito esta nome. camisola. Exatamente. É um nome e um nome interessante e creio que também faz parte da minha carreira, o número 10, e creio que é um número particular, ou exclusivo, por assim dizer. É destinado para os mágicos? Consideraste a ti, quando vestiste essa camisola, um mágico da equipa? Não, sabes, os números não jogam a inteligência do jogador. Por isso, é claro que há sempre aquela coisa de que o número 10 é um jogador especial que a veste, mas creio que.
Vem tudo da inteligência do jogador. Achas que ainda tem algum peso esta camisola nas equipas? Sim, eu acho que ainda há muito jogador com qualidades técnicas muito, muito elevadas que procuram ainda sempre vestir a camisola número 10, Não sei se tens, porque. desculpa, não sei se tens ainda a tua equipa, aí na Polónia, ou se já te aconteceu algum ano, onde nas equipas onde estiveste, alguma guerra entre algum jogador. Ai não, o treinador destinou a camisola 10 para um, mas depois havia outro que queria, não, essa camisola é minha. Já assististe aí a alguma guerra sobre isso entre os jogadores? Já, não só com o número 10, mas também com várias camisas, mas Mas sim, quando cheguei cá, em especial com esta. sim, com o número 10, sim, eu creio que agora há um jovem aqui que está connosco, que é da Indonésia, que tem a camisa do número 10, ele tem 20 anos, e há pessoal que quer também a camisa do número 10, e só que como a camisa está entregue a ele, há sempre um pouco de guerra de o tirarem, não é? Por isso, mas eu acho que a camisola também está bem entregue, é um jovem cheio de potencial e esperamos que ele também possa jogar mais e mostrar todo o seu valor. Aí o 10 também na Polónia é destinada para os craques? Não tem esse peso aí na Eu acho Polónia? Não tem. que esse número no futebol é um número único. Eu acho que sempre que se olha para uma equipa procura sempre o número 10, e quando se olha para o número 10, aquele tem técnica, certeza, é o que tem mais qualidade. Eu acho que há sempre e vai haver sempre essa coisa do número 10, quem é o número 10, deixa-me cá ver o número 10, quem é o número 10 da equipa, É o craque, será que não é? ele, exatamente, será que ele é mesmo o melhor da equipa? Por isso eu acho que essa camisa número 10 vai estar sempre presente na cabeça de toda a gente. E qual é o teu preferido de sempre no futebol com essa camisola? Aquele que foi a tua referência, mundialmente? Olha, Certeza tenho que tiveste duas referências. um jogador sempre que te. Sim. Eu tenho duas referências na minha vida, que é o Ronaldinho e é o Cristiano. Por isso, o Ronaldinho creio que usou o número 10, o 10, sim, Cristiano é sim. que não usou o número 10. Ok. Por isso, Ronaldinho, sim. Ronaldinho, exatamente. Grande o Também veio por brasileiro. magia. O brasileiro, é isso mesmo. Exatamente. Como é que tem sido viver com esta pandemia aí também na Polónia? Olha, se queres que te diga, O que é que te atrapalhou quando não... isto surgiu? a mim não me atrapalhou nada. Eu acho que parte de cada um olhar para a situação e dizer como é que eu agora posso buscar a solução para resolver este problema, não é? Não é realmente ficar em casa sem fazer nada, estar no sofá sem fazer nada, o que é que eu vou fazer da vida, o que é que eu não vou fazer, não. É realmente tentar perceber o que é que se passa, o que é que se está a passar e buscar uma solução para que realmente tu possas continuar com a tua vida. E eu acho que Mas aí vocês aí também pararam, não é? O desporto, não é? nós parámos, mas nós tivemos treinos em casa, nós tivemos treinos, nós podíamos ir para o parque, porque os parques aqui na Polónia estavam abertos, não fecharam. Por assim dizer, a 100%, ou seja, podíamos correr se não houvesse muita gente, e foi isso que nós fizemos. Foi fazer treinos em casa e também treinos de corrida no parque. Por isso, é claro que tentámos sempre não sair o menos de casa, só mesmo se precisássemos, mas o que eu fiz é isso que eu estou a dizer: é tentar também aprender outras coisas novas fora do futebol e passar o tempo também a aprender. A outras coisas. E como é que está a situação atual aí na Polónia agora? Tem alguns casos também, claro, mas nada Sim, de mas eu acho preocupante. sim, eu acho que está muito, sim, eu acho que está muito mais tranquilo que em Portugal ou que em outro país da Europa. Eu acho que controlaram muito bem aqui a situação. Não há. Aliás, o vosso campeonato foi um dos primeiros a retomar, não é? Exatamente, a seguir à Bundesliga, creio que fomos um dos primeiros, exatamente. Sim, e de facto também já temos público nos estádios, o que Vocês já também é muito, têm aí? muito bom. Exatamente, exatamente. Já começámos há 2 jogos atrás, Mas há dispersados, não três é? jogos atrás, sim, exatamente. Com uma lotação de 25% do máximo do estádio,
E se calhar quantos adeptos no. Está bem que o estádio onde tu jogas, a Arena Gdansk, aí na cidade de Gdansk, leva 43 mil espectadores. Quantos espectadores vêm os vossos jogos? Agora com É assim, isto. no último jogo tiveram cerca de, creio que 7 ou 8 mil Mesmo assim, pessoas. 7 ou 8 mil? Muito Mesmo bom. assim, exatamente. Por isso é fantástico, quando há tanta regra, eu acho que é muito bom estar a 7 ou 8 mil pessoas depois de. E também foi um dia da semana que nós jogamos, E por isso. vocês também sentem aquele, minimamente aquele puxar do público, não é? Do que estar um estádio Exatamente, exatamente. vazio, não é? É como se fosse um estádio Exatamente, fantasma, não é? a emoção, a vida que as pessoas te dão, a alegria de jogar, realmente essa adrenalina de jogar com o público voltou outra vez e é completamente diferente. O tempo do jogo, a velocidade do jogo aumenta, claramente. Não há tão, quando não há público, o jogo é muito mais parado. Quando o público voltou, nota-se claramente que a velocidade do jogo aumentou e isso é muito bom também. Para as Por equipas, isso, né? portugueses, fica aqui a deixa aqui do Flávio para Portugal, para que também em Portugal abram os estádios, mas minimamente, com se calhar 10% de lotação, não é? Um estádio da Luz, se calhar, um estádio de Alvalade, os maiores, que façam também, se calhar, aqui a mesma coisa que está a ser feita aí. É um bom exemplo, não é? Não é, Flávio? Sim, eu acho que sim, eu acho que é muito importante, eu acho que, sabes, eu acho que tudo depende da situação do país, eu acho que tudo depende da evolução de cada país, se estão dispostos a arriscar mais, se estão dispostos a arriscar menos, tudo parte dessa situação, percebes? Eu acho que nós, aqui na Polónia, tivemos uma situação muito melhor. Muito mais controlada, e eu acho que preparámos-nos melhor e reagimos mais rapidamente ao que se passava, e por isso é que as pessoas também regressaram aos estádios o mais rápido possível. Por isso, creio que é espetacular as pessoas voltarem, não é? Claro, e desejo a vocês aí e a ti, especialmente, boa sorte aí para esta época, né? E para as restantes, não é? Continuando, Exatamente. como é que surgiu esta tua aventura no estrangeiro? Tu partiste de Portugal e ficaste. Sim, exato. É uma viagem longa na minha carreira, Como é que depois dos surgiu 21 esta tua anos. aventura desde há sensivelmente 14, 13 anos, não é? Exatamente. Bem, se queres dizer, se queres que eu diga, eu acho que Assim muito eu breve. sempre tive Fala a. assim muito breve. Exatamente, eu sempre tive a ambição de ser o melhor e de chegar ao mais alto nível. E eu acho que tudo parte aí, parte da mentalidade, parte do que é que queres ser. Eu tinha jogadores, eu quando era iniciado ao juvenil, tinha jogadores 5 vezes melhor que eu tecnicamente, mas eu triunfei porque mentalmente sou muito mais forte. Por isso, hoje em dia não chega ao talento, mas sim quem é aquele que é mais forte mentalmente e aquele que quer realmente alcançar os objetivos. Por isso, eu acho que foi isso que me definiu onde eu cheguei. Não sei se tencionas voltar um dia a jogar em Portugal, no Campeonato Português. Não sei se tens essa ambição, esse sonho e gostavas de ser o melhor marcador, já que és aí, na Polónia. Sim, gostava de um dia voltar, mas não sei se será possível, se não será, logo se vê, se houver alguma coisa, se não houver, logo isso não depende de mim, por Porque assim tu dizer. também Mas sim, mas nunca jogaste no Campeonato Português, pois não? Não. É Sempre. uma lacuna, por assim dizer, que falta preencher, mas como Mas como digo, eu tu, não há sou um muitos jogador. jogadores, não é, que fizeram isso. Exatamente, o Pauleta também fez a carreira toda fora, por isso O Paleta, o eu acho Dudu, que tens que. não sei se conheces o Dudu, também que foi formado no Vitória de Guimarães e anda por aí pela Europa. O Daniel Fernandes, se não me engano, também. Daniel Alguns Fernandes. jogadores, não é? Não só o Pauleta até chegou a jogar na nossa seleção sem sequer jogar no nosso campeonato, não é? Por isso, tu és também um desses Exatamente. exemplos. Ainda não foste à seleção, mas se calhar gostavas de vir.
Claro, quem é que não gostava? Muito bem. Tu és natural de Sesimbra, a tua primeira casa. Saudades? Saudades há sempre. Foi onde nasci, foi onde aprendi a jogar, foi onde eu comecei nas ruas, foi onde eu comecei na praia, com uma bola de futebol, e a saudade é sempre grande. É onde tudo começou, onde eu aprendi muita coisa, e realmente é um local sempre, sempre que gosto de voltar, não é? E é difícil estar onde estás, não é? Na Polónia, estás longe da família. Tens vindo a Portugal nas férias? Olha, agora não vou a Portugal há cerca já de, creio que, 7 meses. Por isso, Mas vens cá todos sempre que os anos, não é? posso, vou. Sim, todos os anos vou. Venho 2 vezes, talvez 3 vezes ao ano. Uma semana, às vezes 2 semanas. Por isso, sempre que consigo, vou a Sesimbra. Ver a família. Muito bem, uma bonita vila essa de Sesimbra, em qual eu também me diz muito, em que também tive a oportunidade de jogar um ano hóquei patins no pavilhão do Sesimbra, não sei se te recordas. Claro que sim, eu fui ver muitos jogos de hóquei em patins em Sesimbra. Eu Então pronto. era um fanático também pelo hóquei quando era miúdo e via muitos jogos. Havia uns jogadores muito bons no Sesimbra e lembro. Exatamente. Sesimbra, terra do peixe, terra do hóquei, terra de futebol, terra de grandes pescadores, não é? Também me diz muito. E um grande abraço para todos os sesimbrenses, não é? Exatamente, exatamente. Se queres aproveitar e dar um abraço também a eles, podes dar. Não, eu basicamente, eu aproveito também, o meu pai também passou quase a vida toda na vida de pescador, e eu queria desde já também, não, creio que nunca tive a oportunidade, mas queria desde já também mandar um grande abraço para todos os pescadores, porque não é uma vida fácil, é uma vida muito, muito, muito difícil, que realmente as pessoas não dão valor, e é uma das profissões mais difíceis de todo o mundo. É verdade. Eu acho que se olha para essa profissão com muito maus olhos, paga-se muito mal para o trabalho tão árduo que eles têm, e eu acho que se devia repensar exatamente em remunerar essas pessoas que realmente estão sempre disponíveis a toda hora. Imaginável. Muitas vezes o meu pai acordava às 4, 5 da manhã e ia trabalhar, não só o meu pai, mas eu estou a dar um exemplo. Muitas pessoas que fazem isso, pessoas que vão para o mar, depois infelizmente morrem no alto mar e deixam uma família atrás em casa. Ninguém olha para os pescadores dessa forma que E realmente trabalham. isso que estás a dizer já aconteceu em Sesimbra também. Exatamente, e eu presenciei várias vezes isso com os meus olhos, a frustração e a desesperação, por assim dizer, das pessoas. Que A vida faleceram, dura, né? infelizmente, alguns tempos atrás. A vida é duríssima e realmente hoje em dia não se dá o valor que eles merecem, e espero que realmente se olhe para essa profissão de maneira diferente e que sejam também remunerados de uma maneira diferente, porque há muitas pessoas que realmente alimentam famílias trabalhando horas inimagináveis que realmente ninguém tem a ideia de como é que eles trabalham. É isso mesmo. Flávio, tu estiveste em Espanha no teu percurso, agora falando aqui um pouco, estiveste em Espanha, na Escócia, no Irão, por último na Polónia, penso que não me enganei, acho que não falta mais nenhum país, até ao momento na Polónia. Como é que te adaptaste em termos de comunicação? Por exemplo, como é que tu comunicavas, no Irão? E já agora, presumo que já saibas falar um pouco de polaco. Sim, polaco, já sei, passado 7 anos já sei, exatamente. É muito difícil. Eu, no outro dia, Mas deixa-me eu dizer-te acho. isto, deixa-me só dizer-te isto e vais-te rir, certamente. No outro dia tive aqui um convidado, um jogador brasileiro, que foi jogar para o Médio Oriente, na Arábia Saudita e no Qatar. Ele não sabia nada de árabe, não sabia inglês, só sabia falar brasileiro. Ele diz que comunicava por mímica e por gestos. A sério? Aconteceu-te a mesma coisa no Irão? Não, eu quando é assim, eu o que eu faço, o que eu sempre fiz foi tentar rapidamente saber os básicos da língua, que era para eu realmente adaptar o mais rápido possível, que é a linguagem, o idioma é o mais importante
em um espaço mais curto, por assim dizer, que é o que dizer tu precisas do jogo. As palavras mágicas, tipo obrigado, sei lá, o por favor, não sei. Aí as palavras exatamente. Passa a bola, tens homem, centra, remata, bom dia, boa tarde, podes mudar isto, podes mudar aquilo. É o básico que nós aprendemos. Eu acho que isso também é fundamental no jogador quando vai para um país diferente e para uma cultura diferente. No Irão também eu falava inglês, eu sempre falei inglês desde os meus 17 anos, creio, 16, 17 anos. Sempre falei inglês, por isso eu acho que inglês é a língua que tu deves falar sim ou sim, não há outra. Exatamente. Por onde já passaste, nos países que passaste, qual foi o país que ou o clube onde que gostaste mais e porquê? O clube que eu gostei mais? Por onde passaste? Eu acho que aqui onde estou, em Gdansk, porque realmente faz-me lembrar a minha casa, faz-me lembrar a Sesimbra, tenho praia, tenho pessoas ao meu redor que me ajudam todos os dias, a cidade é fantástica, as condições são muito boas, é claro que não tenho o peixe tão bom como em Sesimbra, mas também tenho algum. Também tens aí. E também tenho, exatamente. E realmente é o estar junto da praia todos os dias que também faz com que eu me sinta bem e que me sinta como em casa, por assim dizer, não é? Já lá vamos falar um pouco aí dessa cidade. Na Polónia, como é que os polacos te receberam desde há 8 anos? É um povo diferente? É uma cultura diferente? Gostas da cidade, de Gdansk? Sim, eu acho que eu lembro quando cheguei, eu acho que foi uma boa recepção, foi uma cultura completamente diferente, um país diferente. A adaptação também foi demorou, creio que cerca de 6 meses, a adaptar-me ao país, à cultura, ao frio. Faz muito frio aí na Polónia? Agora já não faz tanto. Acho que o clima está a mudar realmente muito. Há 2 anos atrás fazia menos 15 em dezembro e este ano nem nevou, por assim dizer, quase. Não estavas habituado a esses menos 15? Exatamente. E quando vinha, por exemplo, em janeiro, íamos para a pré-época, aqui em Gdansk faziam menos 15 e a nevar quase de 1 metro. Como é que é treinar isso, com essa temperatura? Muito difícil. Acho que ninguém gosta. Não é? Exatamente. Muito bem. E quanto à gastronomia, à alimentação, também aí na Polónia é diferente, certamente, da nossa. Preferes a nossa, uhum, certo? Sim, eu acho que como Portugal, não há nenhum país do mundo que tenha a nossa gastronomia. Nenhum. Eu já tive em muitos países e não há nada nem ninguém que seja igual ao Portugal. Nada. Mas tu fazes aí a tua comida à moda portuguesa? Não, de vez em quando... Ou pedes ajuda à tua esposa? Não sei se a tua esposa é portuguesa ou não. Mas, por exemplo, nós antes tínhamos aqui o João Nunes e tínhamos aqui também o Steven. E eles a mãe do João também estava aqui de vez em quando. A mulher do Steven estava sempre aqui com ele. E de vez em quando fazia uma comida portuguesa para nós todos. Juntávamos ao meio da semana ou ao fim de semana, depois do jogo. E lá dava para comer algumas coisas que se fazíamos em Portugal, não é? E por isso... Mas é um pouco diferente a comida daqui. Mas também é boa. Eu gosto muito de sopa daqui. Tem aqui sopas boas também. Que eu também gosto de beber e comer sopa. E por isso também é uma coisa que eu aprecio. E qual é o teu prato favorito, já agora? Já que estamos a falar... Aqui na Polónia? é uma sopa que é jurek, que se diz jurek, que é uma sopa com um ovo, com chouriço e depois vem dentro de um pão. Ou seja, que é espetacular. Eu acho que toda a gente devia provar. Há de me mandar depois a receita para experimentar isso aqui em Portugal. Ok. Fica prometido. Falando dos restaurantes portugueses, na cidade de Gdansk, há restaurantes portugueses? Na cidade de Denso não há, acho que é que não há, mas em Varsóvia há, porque já estive lá em Varsóvia, estive lá num restaurante português e lembro-me de estar lá e de haver comida portuguesa. Aqui eu creio que não há. Então aí é difícil. Mas em Cracóvia, creio que em Cracóvia também há um café também em português, acho que chama-se Café Lisboa, algo assim.
Mesmo assim, essa cidade recomendas para quem não a conhece. Passar a conhecer esta bela cidade de Gdansk, que tem cerca de 462 mil habitantes, a maior cidade do norte da Polónia, e é uma cidade banhada pelo Mar Báltico, que tu bem disseste que esta cidade tem praia, não é? Sim, realmente é uma cidade fantástica. Há uma parte que é a parte mais da praia, depois há uma parte que é mais a cidade mais antiga, como por assim dizer, a parte mais antiga. E é tanto um... Tanto não lá temos uma praia, como depois de passar 10 minutos podes ir ao centro da cidade, onde é a parte mais antiga, com mais história, com muito mais coisas por ver, por assim dizer. Também é fantástico. E acho que é... Por isso, é muito parecido de Lisboa, que nós temos a parte da praia... E depois vamos para o centro de Lisboa e temos ali a parte mais velha de Lisboa, que também tem aquela história, tem aquelas coisas ruas. Vais-te lembrar de Zimbra, não é? Exatamente, tem aquelas ruas também mais estreitas, aqueles cafés tradicionais, quer dizer, e tudo isso faz-me lembrar a casa. E por isso é que Gdansk é fantástico e eu aconselho a toda a gente a visitar esta cidade. Tenho aqui um espectador que nos manda aqui um comentário, que é o Nuno Gonçalves. Obrigado, Nuno, por também assistir ao nosso programa. Ele pergunta se a água é fria. É mais quente que em Portugal. A sério? Exatamente, exatamente. Não é tão fria que em Portugal, mas é melhor, é melhor. É mais salgada e não é tão fria. Só para dar aqui uma dimensão deste Mar Báltico, o Mar Báltico atinge vários países da nossa Europa. Vou passar a mencionar Dinamarca, Suécia, Finlândia, Rússia, Estónia, Letónia, Lituânia e Alemanha e também a Polónia. Por isso este Mar Báltico é gigantesco. Sim, como tu disseste, é realmente gigantesco. Há muitas... As pessoas, nós portugueses nem imaginamos os sítios maravilhosos que existem aqui neste lado. Não existe, não fazem ideia. Era igual que eu, antes de vir para a Polónia, não sabia que havia zonas assim. E realmente, saindo um pouco de Gdansk e indo para as partes mais escondidas, por assim, é um autêntico paraíso. E realmente eu tive a oportunidade de visitar alguns sítios desses e realmente é fascinante como se pode encontrar sítios maravilhosos aqui. E não é muito caro, não é? A vossa vida aí. Sim, é muito, muito tranquila, muito tranquila. Nada isso que comparar com Portugal. Por isso, recomendas todos a irem até aí à cidade onde estás. Há cada vez mais portugueses a viver para Portugal. Ai, para a Polónia. A Polónia, sim. Tu estás no Lechia Gdansk há 5 anos, é a quinta época, vais para a sexta. Na Polónia há 8 anos. Em cada época tens vindo a aumentar o teu número de golos. Isto é muito bom para ti, é bom também para a equipa e para o clube. Qual é o teu segredo? Tu só conheces um alvo, que é a baliza, certo? Tens algum segredo? Olha, este ano é o meu melhor ano sempre a nível individual. Eu antes tinha... O meu máximo foi 19 golos. Este ano já tenho 20 golos em todas as competições. Por isso é o melhor ano sempre. Quer na Liga Europa, não é? E na Taça também exatamente, da Polónia. Na Liga Europa, na Taça da Polónia e na Liga. E com esses 20 golos já atingi um recorde, que era 19. Por isso eu acho que o meu... Sabes, eu cheguei a uma parte da minha vida, da minha carreira, que eu comecei a perceber que jogando na linha não me dava nada. Mas jogando dentro da área me dava tudo. Por isso, eu comecei realmente o meu jogo a focar-me mais dentro da área. Então, tu és o tipo, um extremo. Desculpa, tu és o tipo aquele avançado matador. Sim, o matador, mas é meio... Posso né? chamar assim, eu creio que sou um jogador que eu jogava a extremo e agora é que estou a jogar há cerca de 2 anos, é que estou a jogar mais a 9, mas eu era um extremo, um falso extremo, era mais como um avançado, que era um jogador que eu parecia... Quase sempre na área, se não sempre, eu estava sempre presente na área e é na área que se marcam os gols, é na área que se consegue as vitórias, é na área que se consegue tudo o que se quer, por assim dizer, não é? Por isso, antes eu desde o momento que mudei essa... Desculpa, Flávio, antes se calhar andavas a correr mais atrás da bola e se calhar os gols não te chegavam, isso? Exatamente, e antes jogava mais na linha, agora jogo muito mais dentro da área, jogo sempre dentro da área, estou sempre presente dentro da área... E é isso que me define, que é por isso que eu marco sempre golos e estando presente dentro da área é 90% de chances de marcar golo.
Existem outros jogadores portugueses no campeonato polaco, mas tu és o melhor marcador português neste campeonato. Como já disseste, com 14 golos. Já fizeste um hat-trick frente ao Arca Gdynia, onde o Lechia venceu por 4-3. Tu, supostamente, foste decisivo nesse jogo. Talvez o teu melhor jogo desta época. Sim, se queres te diga, eu não sou um jogador de olhar muito para as minhas estatísticas, olhar para o que eu fiz anteriormente. Não sou um jogador que chega à casa e que olha para o futebol, não. Desconecto completamente do futebol. Mas sim, foi um jogo, também foi o primeiro jogo depois do vírus que nós jogámos. E foi um jogo de malucos. Foi um jogo de malucos porque na segunda parte foram marcados 7 golos e nós acabámos por ganhar no último minuto 4-3. Por isso, foi um jogo fantástico. Marquei um hat-trick, exatamente. Bati mais outro recorde. É um derby. Nunca tinhas feito na Polónia o hat-trick? Não, tinha. Já fiz vários hat-tricks na Polónia. E realmente foi um excelente jogo. E pena que não tenha estado... não tivemos público, por assim dizer. Mas realmente a época tem corrido super bem. E estamos a... também a 2 pontos do segundo lugar e temos os objetivos aí por concretizar. Esta época, tu tens também a companhia do jovem Zé Gomes, ele que é ex-portimonense do Sport Lisboa e Benfica. Tornou-se mais fácil também para ti. Como é que foi receber um português aí na tua equipa? Ajudam-se mutuamente? Olha, para mim não é fácil, porque eu já estou cá há 7, 8 anos quase, não é? Sim, tu já estás para mim habituado, foi fácil. Não é? Exatamente, eu já sempre tenho tido malta portuguesa, brasileiros, por isso eu acho que a minha como é que eu posso dizer? A minha missão, como capitão da equipa também, é ajudar quem chega novo e também aos portugueses que chegam aqui mais do campeonato português. Como o Zé, por exemplo, é tentá-los ajudar em tudo o que eu puder, tentar-lhes ajudar também a compreender um pouco a língua, a traduzir também o que o treinador quer. És quase o professor, não é? quase, exatamente. Quase sou o pai deles. Mas como é que foi essa tua recepção? Mas eu acho que sim, foi muito boa. Foi como todos os outros. O Steven também esteve aqui, o João Nunes também esteve aqui, o Romário Volta também esteve aqui. Sempre ajudamos uns aos outros e essa é a nossa missão, também ajudar-nos uns aos outros como equipe, como jogadores, e a reação foi sempre muito boa. Muito bem, vamos fazer aqui só uma curta pausa para publicidade, voltamos já de seguida durante um minuto. Até já, não saia daí. Estamos de volta para a segunda parte deste Camisola 10 de hoje, onde temos aqui o Flávio Paixão. Flávio, estamos de volta. Prosseguindo então com esta segunda parte do nosso programa. O campeonato polaco, como já dissemos, foi um dos primeiros a retomar esta pandemia. Como é que é jogar mesmo com a presença deste vírus, que pode estar em qualquer sítio? Certamente tens as tuas cautelas, mas nada tem a ver do que era aquele futebol antes de aparecer este maldito vírus.
ainda para mais também, sem público, mas agora já o tens, não é? Já é sempre diferente, numa arena Gdansk com capacidade para mais de 40 mil pessoas. Como é que é jogar? Não, olha, se queres te diga, eu acho que para mim nada mudou. Eu vou para dentro de campo, jogo futebol, não penso no vírus, nunca penso no vírus quando vou para os treinos ou quando vou para os jogos. Vocês também, acho que quanto mais... desculpa, vocês também fazem os testes, certo? Aí, semanalmente? Sim, já fizemos 6 testes. Por isso, é quase semana a semana. Semana a semana. E como te disse, eu acho que quanto mais tu pensas nisso, mais em pânico entras. Eu acho que a minha reação a isso foi sempre não pensar que isso existe, foi tentar viver, claro, com as regras que existem. Ok, mas realmente não pensar tanto nisso que existe o vírus, ou se por assim dizer, para não haver stress ou para não haver nervosismo, por assim dizer. O que eu faço é vou para o treino, vou para o jogo, não penso no vírus, é como se nada passasse e faço o meu trabalho e está feito. Não penso muito se posso apanhar alguma coisa, se não posso, não. Isso nunca me passa pela cabeça. E eu acho que toda a gente também está. Nós fazemos sempre os testes quase todas as semanas, por isso... Nada melhor que vocês andam todos bem. Controlados, não é? Exatamente. Mesmo assim, o Lechia está no 5º lugar no campeonato, a 2 pontos do segundo classificado. É um campeonato muito disputado. Amanhã jogas em casa com o 6º classificado, o Cracóvia Krakow. Mais um jogo, certamente, para vencer. Como é que defines este campeonato? É competitivo? Pelo menos tens ali 4 equipas com a diferença de 1 ponto ou 2, não é? Sim, o interessante aqui é que o campeonato é realmente muito competitivo. Se estiveres lá em cima, os jogos mais difíceis são realmente aqueles quando jogas contra as equipas cá de baixo, porque essas são equipas difíceis. E o bom também de referir é que há jogadores como o André Martins, que vieram de grandes equipas como o Sporting, e que realmente chegaram aqui também, a primeira coisa que disseram é pá, o campeonato é mesmo muito difícil. E isso também é para muita gente ver que realmente não é fácil jogar aqui. Há muitas pessoas que pensam que jogar na Polónia é fácil, mas não é, é muito, muito difícil. Achas que é um campeonato difícil também para ti? Agora se calhar já é mais fácil, não é? Aqui, sim, eu acho que não é fácil. Eu acho que o que temos que entender é nós, como, por exemplo, como portugueses, nós somos jogadores mais técnicos, não é? Mas se tu vieres para a Polónia e não juntares essa técnica ao ser mais agressivo e entenderes que o jogo aqui na Polónia é mais agressividade, mais pressing, é mais rápido, não vais conseguir ser bem sucedido. E se realmente conseguires compreender que o jogo aqui na Polónia é muito mais agressivo, eu acho que mais facilmente vais ter sucesso. Por isso, eu ia te colocar já a seguir, que era quais são as diferenças entre o campeonato polaco e o português. Mas tu também no português não sabes porque nunca jogaste. Mas é o que vês. Sim, mas eu vejo, exatamente. Sim. Mas também não é. Também não tenho aquele feeling do que é jogar em Portugal. Mas pelo que eu vejo, é realmente a agressividade, não é? Que são muito mais agressivos em termos de jogar. E é isso, eu acho que isso é a grande diferença. Que quando algum português vem aqui jogar, é realmente isso que nota. Mas e é isso que eu também tenho um feedback de quem de outros jogadores. Tu falas na agressividade, sim, são duros a lutar pela bola, é isso? Sim, são duros, atacam rápido a bola. A bola ou as pernas? Ou as pernas dos colegas? Eu acho que tenta sempre atacar a bola. mas é o pressing alto, agressividade, não mete tanta pausa no jogo, é um futebol, por vezes... É um jogo mais curto, mas depois já é um jogo mais... Já jogam mais largo, por exemplo. Percebes? E não é fácil de se adaptar a esse tipo de jogo. Tens que entender bem. Muito bem. Qual foi o teu melhor momento? Agora vais pensar um pouco, se calhar. Qual foi o teu melhor momento de sempre na tua carreira? Olha, isso é uma pergunta que nunca ninguém me fez. E eu acho que te agradeço desde já por fazer essa pergunta. Eu acho que o melhor momento da minha carreira foi um momento que eu sempre esperei, que foi um ano passado, depois de me darem a braçadeira de capitão, pela primeira vez aqui no Lechia Gdansk, conquistar um troféu, um grandíssimo troféu, que é a Taça da Polónia,
e realmente como capitão levantar a minha primeira taça como jogador, e a sensação quando o árbitro apita para o final e eu aos dois segundos já comecei a chorar, isso é o refletir de todo o trabalho que tu fazes, do esforço que tu fazes, do trabalho diário que nós conseguimos, e depois realmente todo aquele empenho, toda aquela luta, naquele momento vês que concretizaste aquele objetivo. Eu acho que esse foi realmente subir ali à bancada e levantar um troféu tão importante numa liga tão importante da Europa, e realmente acho que foi realmente o melhor momento da minha vida, e espero que este ano possa também levantar a segunda taça, porque estamos nas meias finais e jogamos na quarta-feira à meia final, por isso estou convencido que temos muitas hipóteses para levantar a segunda também. Foi o teu momento mais alto na tua carreira? Sentiste quase como tivesse ganho quase um, vou exagerar um bocadinho, se calhar um campeonato do mundo? Tanto, não é? Mas foi uma boa conquista, foi uma grande conquista, porque também estavam 50 mil adeptos no estádio, a atmosfera, o ambiente foi incrível, não acho que nunca vivi um ambiente tão grande como na final da taça. Qual foi o jogo? E depois, já agora? Foi o Agente contra o Jagiellonia, o ano passado. E nós, eu por acaso marquei um golo a 5 minutos do fim, mas depois anularam, e depois nós, a 2 minutos do fim, eu fiz uma assistência e nós marcamos outra vez. Por isso, eu acho que é uma final que tu sempre sonhas, marcar no último minuto e ganharmos 1-0. Eu acho que é uma final realmente incrível e que... E com 50 mil, com 50 mil polacos a celebrar o teu gol também, não é? Não, haviam 25 mil a minha equipa e 25 mil a outra. Por okay, isso... mas pronto, 50 mil, exatamente. Mas é um momento sempre único, né? não te vais esquecer. Sim, é um momento para recordar sempre, exatamente, momento único. Tu tens no teu, já disseste há pouco, tens no teu currículo uma liga iraniana, no Irão, uma taça da Polónia, uma super taça também da Polónia, mas falta o título de campeão da Polónia. Tens escapado desse título? Sim, eu acho que esse título tem-me... Não é escapar, mas eu acho que é um objetivo. Não tens conquistado esse título objetivo ainda? Eu acho que o objetivo foi sempre ganhar algo aqui na Polónia. E incluso também, nós vamos passar também, eu também levantei a supertaça da Polónia. Nós também ganhamos a supertaça da Polónia. Por isso, falta mesmo só o campeonato. Eu acho que o ano passado tivemos muito perto. Tivemos um ano todo no primeiro lugar. Depois dos últimos 7 jogos, deixámos-nos cair para terceiro. Este ano, creio que vai ser muito difícil para o colégio. Mas só ver, precisa só de um ponto para ser campeão. Portanto, iremos ver no próximo ano se consegue atingir o objetivo, não é? O principal. Este ano já não dá. Está difícil. É muito, muito difícil. Muito difícil. O Legia Varsóvia precisa só de um ponto. Nós estamos, creio que, a 11 pontos do Legia Varsóvia, por isso, e com 4 jogos para acabar, eu acho que é uma missão quase impossível. Sim, isso já assim já não tens hipótese, sim. Faço votos que comemores para a próxima época e consigas também levantar esse troféu de campeão nacional da Polónia, não é? Era mais um momento alto. Cá estamos. Lá esperemos, cá esperemos, exatamente. A tua relação com o clube e com os adeptos, como é que tem sido? Tu tens sido muito acarinhado, suponho. Tu, para eles, pelo que vi, és considerado quase uma lenda. E como capitão também, essa responsabilidade também aumenta. Como é que eles têm acarinhado? Sim, quer dizer, eu acho que eu fiz muita história aqui, já bati muitos recordes. Eu sou o melhor marcador de estrangeiro de sempre da Liga Polaca. Eu sou o melhor marcador de sempre do clube. Já tens o Cascol também com a tua imagem, não é? Exatamente. Exatamente. Eu sou o melhor marcador de sempre dos derbys. Eu em 9 jogos marquei 10 golos. Quer dizer, levantámos uma taça da Polónia, super taça. E tenho sempre estado ao mais alto nível, por isso... Eu acho que o clube tem-me tratado super bem, sinto-me muito bem aqui, tem-me tratado muito bem. As pessoas também gostam de mim, eu gosto de ajudar as pessoas também, os mais jovens também. Eu acho que é uma cidade também fantástica para viver, por isso temos aqui o cheio todo em conjunto, por assim dizer. Em cada jogo, como é que tu fazes a tua preparação para cada jogo?
Treinas, olha, trabalhas explicar, muito, não é? Exatamente. Sim. A minha preparação, cada treino eu vou e quando entro no relvado eu concentro-me ao máximo e focado no meu trabalho e focado no que é que o treinador quer para a semana. Hoje já estás aqui, hoje já estás em estágio, não é? Quase. Claro, exatamente. Mas isto também faz, eu acho que isto também faz parte do descontrair antes do jogo, do estar off completamente do futebol. Eu disse antes que eu não sou um jogador que chega a casa e meto-me a ver futebol, eu desconecto-me completamente do futebol e faz parte também. Eu antes do jogo fico em casa, claro que a descansar, mas não vejo quase nada de futebol. Amanhã, por exemplo, ao jogo, nós concentramos-nos no hotel, descansamos no hotel, depois vamos para o jogo, para o estádio. O que eu faço é realmente é descontrair completamente e só quando realmente é que eu saio para o relvado é que eu começo-me a concentrar a 100% em tudo. Por isso, essa é a minha maneira de preparar para o jogo. Aí é que ficas mais concentrado, não é? Mesmo quando chega a hora. Exatamente, exatamente. Muito bem, agora faço-te uma questão, não sei se alguém já te fez esta questão. Qual foi o colega que mais te ajudou e apoiou no Leque? Eu acho que foi o Steven Vitória. Steven de Vitória? Sim, exatamente. Esse é aqui, brasileiro? O Steven também teve no Benfica. Teve no Estoril, teve no Benfica. Ok. E foi uma pessoa que também jogou comigo no Porto B. E nós, passar tantos anos, encontramos outra vez aqui no Legia Gdansk e realmente foi uma pessoa que também me ajudou muito aqui a estarmos juntos. Também... Isso no início, quando foste aí para a Polónia, correto? Não, quando... aqui para a Polónia, não. Eu acho que quando eu vim para a Polónia, não estou a falar tanto de vir para a Polónia, estou a falar também algumas situações mais difíceis que eu vivi aqui na Polónia. Eu acho que ele foi uma pessoa-chave. Em alguns momentos, ele e a mulher do Steven foram duas pessoas que realmente, em alguns momentos mais difíceis da minha vida, que tiveram presentes, sempre me ajudaram e realmente creio que foi uma pessoa muito importante também em uma parte da minha vida mais complicada aqui em Gdansk e que realmente me ajudaram em certos momentos. Não sei se queres mandar uma mensagem também para ele. Agradecimento. Eu quase todos os dias falo com ele, por isso. Exatamente. Na Liga Europa, o Lechia Gdansk não tem sido muito feliz na competição, não tem passado da pré-eliminatória. O que é que falta à equipa para chegar mais longe nesta prova? Sempre que é qualificado, né, para esta competição. Olha, eu este ano creio que... Mas tu tens sempre marcado, não é? Tínhamos... Na Liga Europa tens, sim, exatamente. Tens sempre feito o gosto ao pé, não é? Exatamente. Que é bom. Eu acho que este ano realmente nós podíamos ter matado a primeira eliminatória com o Brøndby. Temos muitas ocasiões que podíamos ter ganho 3 ou 4 a 1 na primeira eliminatória. E sabíamos que o momento no Brøndby não ia ser bom. Nós ganhámos 2 a 1 aqui, depois lá no Brøndby... nós realmente fomos para um prolongamento e eu acho que em prolongamento perdemos um bocado a força e eu acho que foi isso que nos faltou nesse momento, na segunda eliminatória. Por isso depois nós perdemos num prolongamento e eu acho que foi realmente, eu acho que é realmente é tu perceberes que é importante tu seres muito forte na tua casa para que depois, se fores o segundo jogo jogar fora, que realmente te sintas mais à vontade. Porque se for um jogo mais complicado na segunda eliminatória, é preciso concentração pura. Nunca defrontaste equipas portuguesas nessa pré-eliminatória? Olha, eu se queres te diga, sou um azarado nessa situação, porque eu tive duas ocasiões. Se eu passasse a eliminatória e ia jogar contra o Bonense, e este ia passar e contra o Braga, e perdi as duas. Por isso, espero que para o ano consiga jogar contra uma equipa portuguesa. Seria muito bom. Muito bem. Conta-nos um episódio que te tenha ocorrido na tua carreira e que jamais te vais esquecer no futebol. Um terremoto que eu surfi no Irão. Quase que morria. Um terremoto? Sim. Quando jogava no Irão, eu estava com o Tony, com o filho do Tony, com o Paulo Vila, com o Vítor Campelos, que também foi treinador agora do Moreirense. Com o João Vilela e com o Anselmo, que também eram dois jogadores que estavam comigo na altura, e inclusive eles estavam comigo em casa, e nós estávamos em casa e de um momento para o outro aconteceu um terremoto de 6.3
e onde ainda morreram 370 pessoas, 373 pessoas, creio tu por aí. Viveste mesmo esse terremoto brutal. Sim, sim, eu estava sentado no sofá e não conseguia levantar do sofá, por isso foi um terremoto que realmente, pânico puro e duro, eu acho que foi um momento muito complicado na minha vida. E fez-me abrir também os olhos de certa forma do que é que eu queria para a minha vida. Por isso, eu acho que o momento mais complicado foi esse do terremoto vivido no Irão. E eu ia te perguntar um momento feliz, mas deste-me aqui um Sim, momento de angústia. Já te disse. Mas pronto, eu acho que já te disse, um momento fica, feliz, fica essa, acho que foi. essa recordação, menos boa, mas pronto, é sempre aquele Claro. momento também difícil que nós estamos Claro. sempre sujeitos, não é? Temos de estar preparados, exatamente. Temos de estar preparados para tudo na vida, tudo. É isso mesmo. E um momento feliz, já agora. Eu acho que já te disse, a Ah, era conquista aquele, sim, ok. Da da Taça taça, do do Tomás, episódio, exatamente. sim. Exatamente. Vais na próxima época, vais continuar no Lech, Gdansk? Tens contrato até ao final desta época ou Sim. até quando? Tem mais um ano, exatamente. Tem mais um ano, exatamente. E o futuro nos próximos anos? Pensas passar pela Polónia? Vais continuar aí? Tu também estás com 35 anos, não tens muitos anos à tua frente na tua carreira, não é? O que é que. Qual é o teu futuro? Eu acho que vou ir estar entre o futebol e o imobiliário, porque eu tenho também uma paixão pelo imobiliário que é fora do futebol, que eu há quase 15 anos que eu faço, que me sinto muito bem nessa área também. E irei andar entre essas duas áreas, o futebol e o imobiliário, e também andarei aqui pela Polónia e por Portugal, entre os dois países. Ia-te fazer essa pergunta, a seguir, quando, que conselhos, não era esta, estou aqui só a ler aqui o meu guião, quando acabares a tua carreira, é isso, o que é que tencionas fazer? Sim, é isso que eu disse agora. Eu acho que é estar a quase 100% ou a 90%, por assim dizer, ligado ao imobiliário, porque eu também tenho negócios no imobiliário, extra-futebol, e é outra paixão que eu tenho. Eu acho que é 90% vai ser ligado ao imobiliário e talvez outros Já 10%. tens esse negócio montado, é isso? Sim, já há muitos anos que invisto no imobiliário. Tenho também apartamentos meus que alugo ao ano e para férias. Esse negócio aí na E Polónia, também. dá certo? Não, em Portugal, em Portugal, em Ah, Portugal, em Portugal, ah, em ok. Portugal, Boa. exatamente. E na E Polónia, por não? isso. Porém, estou agora a ver. Agora, nesta altura, não é o melhor momento para investir, Sim, agora porque não não. são Agora bons está mal. tempos. É isso mesmo. Por isso. Mas daqui, talvez mais uns 7, 8 meses, já irá. Creio que irá ser um bom tempo para investir e pensar também aqui na Polónia. Muito bem, estamos quase no final deste programa. Também não te vou ocupar muito mais tempo, porque estás em estágio e amanhã tens jogo, frente, a um adversário. Qual é o adversário de amanhã? Cracóvia. Cracóvia, é isso mesmo. Só para dar-te aqui mais uma pergunta ou duas, e mais aqui uma pergunta dos nossos espectadores, mas avançando aqui com mais uma pergunta minha, que conselhos podes dar para quem quer ir também ter uma aventura no estrangeiro como tu? Olha, primeiro é tomar a decisão de que realmente queres ser alguém. Segundo, mentalmente. Tens de ser muito, muito forte mentalmente. Vais encontrar situações na tua vida que vais ter que ser um leão. Se não fores um leão, vão-te comer. Essa é logo as duas primeiras. Então Depois. tem que ser sportinguista, é isso? Exatamente. Depois é combinar. Tens que ter uma combinação de talento com trabalho. Porque o talento só não chega. Muito bem. Fica aqui então os teus conselhos para quem se quer aventurar pela Europa fora ou mesmo no outro lado do Atlântico ou então também no Médio Oriente, quem sabe. Só deixar aqui uma pergunta do João Pinto. O nosso obrigado ao João por participar também no nosso Camisola 10. Ele pergunta, boa noite a ambos, se o Lechia Gdansk jogasse no Campeonato Nacional, acha que lutava pelos seis primeiros lugares? E qual é o jogador com quem jogou que mais o impressionou? Sim, eu acho que era capaz, o Lech Gdańsk era capaz de lutar pelos seus primeiros lugares, claro que sim.
Acredito plenamente. Depois, com quem é que eu acho que foram dois jogadores. Em termos de avançado, eu acho que foi o Messi. E em defesa, o Puyol. O Messi pela sua criatividade e o Puyol pela força e comunicação. Basicamente, esse, por esses dois motivos. Uhum. Como é que é jogar com o Messi? Ou contra o Messi? Não é realmente é por talento, é pura magia e realmente tive a oportunidade de jogar contra o Barcelona e eu acho que é realmente é um patamar diferente completamente. Eu acho que aprende-se também muito e realmente existem jogadores no mundo que nascem para serem grandes e eu acho que também tive a oportunidade também de jogar contra os grandes, por isso é como te disse, o Messi e o Puyol são os dois jogadores que eu diria. Tenho aqui mais alguns comentários, mas depois vais ter a oportunidade também de ver esses comentários dos nossos espectadores e se quiseres depois responder também no chat desta nossa transmissão, no nosso canal. Passando só para umas últimas perguntas, para finalizar, que mensagem gostarias de deixar aos adeptos do Lechia Gdańsk e a todos os amantes do futebol? Podes deixar também, se quiseres, uma mensagem em polaco. Não, eu acho que a mensagem que eu queria dizer é que acreditem sempre que tudo é possível na vida, lutem sempre pelos vossos objetivos e realmente nunca desistam do que é que se propõem e pensem sempre em grande, sempre. Ponham sempre objetivos que sejam quase impossíveis, porque isso é que vai vos dar fome para alcançar os grandes objetivos. Por isso, eu acho que é isso, e aqui no nosso lado, aqui na Polónia, eu acho que vamos tentar mais uma vez ganhar a Taça da Polónia e fazer o melhor no campeonato. Nós estamos a 2 pontos do segundo lugar, por isso vamos tentar o segundo lugar também este ano, porque o primeiro é muito complicado, e eu acho que é isso que tenho para dizer. E em polaco? Presumo que saibas falar um pouco de polaco. Queres deixar algumas palavras em polaco? Eu depois deixo em polaco, porque tenho tempo para falar em polaco. Ok. Para finalizar, o Lechia, o clube, pode contar contigo e com o teu esforço? Sim, eu acho que é sempre. Eu acho que não é por acaso que eu tenho 35 anos e aos 35 anos faço a melhor temporada da minha vida a nível pessoal. Estás no auge, eu acho que a minha disciplina é incrível. E se tu não tiveres disciplina, não vais a lugar nenhum. E quando eu falo de disciplina, é o que comes, o que é que fazes quando chegas a casa, o que é que fazes nos treinos, como é que reages aos treinos, como é que treinas, como é que jogas. O futebol não é só o ir para o treino. O futebol é o primeiro treino, é quando treinas, e o segundo treino é o que é que fazes depois do treino. E vem essa parte do descansar, vem essa parte do comer bem, vem essa parte de distrair, de desconectares do futebol. Isso faz parte de tudo. E eu acho que realmente sempre tive essa disciplina. E eu sempre disse que sempre que tiver a minha motivação estiver sempre presente, eu irei sempre lutar para ser o melhor. E eu acho que essa frase é que me define, é lutarei sempre para ser o melhor. Aqui só o Lux Ballon, que é um dos nossos parceiros também, que esta semana fizemos a parceria com uma página do Facebook ligada ao Luxemburgo. Ele pergunta se acreditas numa chamada à seleção. Sim, acredito, é possível. Nada é impossível na vida. Por isso, para mim, nada é impossível. Por isso, há que trabalhar sempre ao máximo e o que tiver que vir, vem. Muito bem. A minha última pergunta, em uma palavra, o Lechia Gdańsk para ti é? Só uma palavra. O que é que eu posso dizer? Paixão. Aproveitas o teu nome, é isso mesmo. Paixão. Exatamente. Ligas o teu nome ao clube Paixão. Exatamente.
para mim, uma última palavra. Para mim, foste incrível. És espetacular. Obrigado também por estares aqui no nosso Camisola 10. A partir de hoje, vais seguir o nosso programa. Exatamente. Obrigado, obrigado, Flávio. O nosso Camisola 10 tem no seu número o 10 e são essas 10 estrelas que eu te envio pela tua excelente participação. O meu obrigado e até à próxima e um resto de boa época. Obrigado, obrigado a todos e obrigado pelo convite, Luís. Obrigado, um abraço. Grande abraço, Flávio. E foi assim o Flávio Paixão que esteve aqui connosco em mais uma conferência, vídeo em direto desde a Polónia, aqui no nosso Camisola 10 de hoje, para ver e rever também mais tarde no YouTube, onde vamos também partilhar. Desejo a todos um resto de bom fim de semana. Estamos a entrar no fim de semana, por isso para a semana vamos ter aqui mais convidados na terça e na sexta, por isso marquem na vossa agenda no horário habitual, por volta das 9, 22 horas, por aí. Por isso, desejo a todos um bom fim de semana, até lá.